Senhor Presidente do Conselho Geral, estimado Dr. Silva Peneda, na sua pessoa, cumprimento todos os membros do Conselho Geral e agradecemos a confiança depositada ao ter-me eleito reitor para os próximos 4 anos. Acredito que o futuro será pautado por uma relação de confiança entre o Conselho Geral e as diversas estruturas de governação para cumprir os objetivos a que nos propomos. Cumprimento o Presidente da Câmara Municipal de Vila Real, meu estimado Engenheiro Rui Santos, e aproveito para publicamente reconhecer o trabalho conjunto, um exemplo, um modelo da ligação de uma universidade a um município, geradora de sinergias fundamental para dar resposta aos desafios do local e do território. Com as mesmas palavras de confiança, distingo as comunidades intermunicipais hoje aqui representadas e assim presto a minha homenagem a este Norte e às suas gentes, do Marão à Bragança, do Douro ao Barroso, do Tâmega e Sousa ao nosso Minho Profundo. Saúdo vivamente a presença do Sr. Diretor-Geral do Ensino Superior, estimado Dr. João Queiroz, meu caro amigo. Cumprimento os reitores das universidades portuguesas e seus representantes, mas permite-me saudar de forma particular as universidades que integram o consórcio Norte PT, as reitorias da Universidade do Minho, da Universidade do Porto, que hoje aqui representa o Conselho de Reitores. Uma palavra amiga para a reitora da Universidade de Évora e o reitor da Beira Interior. Nós, com a OTAD, temos vindo a traçar estratégias comuns de desenvolvimento dos territórios que tenho vindo a denominar desafiantes. Uma palavra de grande amizade ao reitor da Universidade de Aveiro, meu caro amigo Manuel Assunção. Espero que esta relação de confiança se mantenha, bem como aos representantes das universidades da Galiza, nomeadamente de Vigo. Saúde a presença dos Institutos Politécnicos de Bragança, caro João Teixeira, de Viana do Castelo, caro Rui Teixeira, do Cava Diabo, de Castelo Branco e do Instituto Politécnico de Porto, estimada Rosário Gamboa, com quem a UTAD tem sempre mantido uma ligação privilegiada e estou certo que será reforçada no futuro que se avizinha. Uma palavra de apreço pela presença nesta sessão de tão distintas autoridades civis, militares e religiosas, e saúdo assim os senhores deputados com quem tenho uma ligação de grande amizade e de proximidade, Sua Excelência Reverendíssimo Bispo, Senhor Bispo de Vila Real, o Juiz-Presidente aqui representado, Dr. Álvaro Monteiro, as ordens profissionais, os diferentes membros da Comissão de Coordenação e Desenvolvimento Regional do Norte, as Forças de Segurança, os diferentes diretores regionais, associações empresariais e comerciais, a direção do Régio de Ouroparte e da Portos Parque, bem como instituições com quem eu tenho uma ligação de grande proximidade e permitam-me que cite aqui a ADVIDE, o IVDP, a EVP e a CAP, cuja direção recentemente eleita e a quem expresso aqui os votos das maiores felicidades para este novo mandato. Na pessoa dos presidentes da Associação Académica da UTAD e da Associação dos Antigos Estudantes desta Universidade, saúdo os atuais e antigos estudantes. Uma palavra amiga a toda a academia, docentes, investigadores, os nossos doutores honoris causa, funcionários e estudantes, atuais e antigos. Aproveito para agradecer a todos aqueles que hoje terminam funções, a equipa reitoral, escolas, toda a estrutura que me acompanhou durante 4 anos. Agradeço a disponibilidade e a determinação diária no exercício destas funções. Permitam-me uma palavra pessoal de amizade ao Paulo Vaz de Carvalho, que acedeu o nosso convite para abrilhantar esta cerimónia e, por último, permitam-me um agradecimento muito pessoal aos meus amigos, à minha família e a ti, Diogo. Ilustres convidados, minhas senhoras e meus senhores, prometo que não vou ser longo. Agradeço a todos a vossa presença numa cerimónia que marca o início do novo ciclo para esta Universidade, a Universidade de Trás-os-Montes e Alto Douro. Permito-me iniciar esta intervenção saudando a presença expressiva dos antigos alunos, essa marca alumni desta Universidade que tanto nos tem apoiado, de reconhecida reputação na sociedade portuguesa, que é um claro indicador do importante papel que desempenharam e que irão desempenhar nos próximos anos. Toda esta academia conta convosco neste novo ciclo. Bem-ajam por estar presentes.
Meus amigos, na tomada de posse do primeiro mandato, em julho de 2013, inspirei-me na mensagem de Miguel Real para a nova etapa, para o novo ciclo desta Universidade. Na altura, referi que o percurso da Universidade, tal como o deste país, de Portugal, foi marcado por expectativas e por desilusões, que entre sucessos momentâneos e o abismo da sua falência, procuraram uma saída para continuar a existir, resistindo sempre aos desencantos da história. Passados 4 anos, mantém-se a complexidade envolvente das universidades, das instituições de ensino superior, marcada por uma conhecida redução do financiamento, pelo desequilíbrio da rede pública de ensino superior, pela crescente competição na captação de estudantes e de recursos humanos qualificados e mesmo de financiamento para a ciência, que se poderá agravar nos próximos anos com a crise demográfica que todos nós avizinhamos. Indubitavelmente, estes desafios e a centralidade que é atribuída ao conhecimento no desenvolvimento da sociedade moderna exigem das instituições de ensino superior respostas coerentes em matéria de ensino, de investigação e de valorização do saber. As expectativas e logo os desafios sobre o desempenho das universidades enquanto elementos centrais do conhecimento económico, sustentado, inteligente e inclusivo são enormes e requerem obrigatoriamente uma visão integradora. Neste contexto e da dinâmica atual, a estratégia da Universidade passa obrigatoriamente pela consolidação de cenários de abertura à sociedade e à inovação, de acesso e partilha de informação e de participação em redes de conhecimento, quer sejam nacionais, quer sejam internacionais. Mas passa também por uma forte interação entre o sistema científico com as organizações e a economia do conhecimento, permitindo afirmar o compromisso com a valorização do território. Mas passa também por dinâmicas de internacionalização em tudo aquilo que a Universidade faz, em todas as atribuições da Universidade. E, por último, passa também por formarmos jovens com mais competências, mais criativos, mais empreendedores, mas, essencialmente, com mais espírito de cidadania. Foi no contexto destes objetivos estratégicos que foi sufragado pelo Conselho Geral o programa de ação da nossa candidatura a reitor, que defende uma universidade mais coesa, mais conectada, mais competitiva, mas obrigatoriamente mais colaborativa. Esta visão traduz a ambição da UTAD de se renovar, de se capacitar e de se posicionar enquanto lugar inspirador de aprendizagens, de conhecimento, mas também enquanto lugar de cultura. O futuro não nos perdoará se não implementarmos as linhas de orientação e os compromissos que assumimos no programa de ação. E passaria a ditar um primeiro compromisso, assenta na aposta na qualidade da educação, mas também da qualidade da vida académica dos estudantes. Os estudantes devem ser o epicentro desta universidade, num ensino, envolvendo um ensino universal, vocacionado para competências favoráveis às mudanças tecnológicas e à inovação, à capacidade criativa, à afirmação da autonomia, pautada sempre por elevados valores éticos. A aposta na investigação, mas de dimensão global, constitui um segundo compromisso, contribuindo para desenvolver novas ideias e novos produtos, novos serviços e novos processos, gerando benefícios, quer ao nível económico, quer ao nível social. E um terceiro compromisso centra-se na valorização do conhecimento, devendo a investigação de dimensão global ter obrigatoriamente impacto nestes territórios desafiantes. Este desígnio exige a aposta em redes colaborativas entre as unidades de investigação e o sistema empresarial, fundamental para aumentar e diversificar o financiamento competitivo. Um outro compromisso passa pelo reforço da Universidade no desenvolvimento regional, garantindo uma maior interação com o tecido económico e social, em articulação com a estratégia de especialização inteligente. Meus senhores e minhas senhoras, o cumprimento do programa de ação exige um posicionamento estratégico claro e bem definido, de forma a explorar alternativas de ação e de financiamento, de forma a garantir a sua renovação e a adaptação às novas coordenadas envolventes. O programa a que nos propusemos propõe mudanças de organização e de gestão, maior flexibilidade na organização, na estrutura organizacional, de forma a responder a uma sociedade em permanente, em contínua mudança.
Estes compromissos e os processos de implementação serão consubstanciados no plano estratégico para o próximo quadriênio, que será apresentado a este Conselho Geral, Dr. Silva Peneda, ainda no decurso do presente ano letivo. Mas a concretização do plano estratégico deve ser coerente com os recursos, com a estrutura e a cultura desta Universidade, dando resposta aos justos anseios de todos aqueles que aqui trabalham com empenho e com dedicação. Sabemos que a Universidade possui um elevado número de áreas científicas, um elevado número de cursos e mesmo áreas de investigação, em certos casos com problemas de escala e de procura de formação. Mas estou certo que com a cooperação de todos temos de ter a imaginação de transformar pontos fracos em pontos fortes, ameaças em oportunidades. O programa de candidatura a reitor expressa uma abordagem multidisciplinar e sistémica, quer dos problemas, permitindo a consolidação do sistema Universidade-Organizações, considera a melhor forma para resolver os desafios do futuro que se avizinha. Ao nível da organização interna, é crucial a implementação dos estatutos revistos em 2016, visando uma gestão capaz de responder às solicitações externas e eficaz no relacionamento interno. Neste contexto, o novo organograma desta Universidade deverá ser amplamente discutido e analisado com as estruturas intermédias de governação, as escolas, os centros de investigação, todos os atores que vivem no quotidiano desta instituição. O que pretendemos fazer apenas será alcançado se mantivermos recursos humanos empenhados e envolvidos a todos os níveis, em todas as funções. Sabemos que, por conhecidas restrições orçamentais, nos últimos 4 anos, a Universidade Portuguesa não tem conseguido valorizar nem rejuvenescer o seu principal ativo, os recursos humanos. Também nós somos hoje uma universidade mais envelhecida e um pouco valorizada, que convoca um futuro diferente numa ótica de sustentabilidade inteligente. Mantendo sempre as metas e os desígnios de um equilíbrio orçamental e contando com os apoios das políticas públicas, é nossa obrigação ambicionar para os próximos 4 anos uma universidade com recursos humanos mais qualificados, mais valorizados, mas simultaneamente mais jovem e mais atrativa. Termino inspirando mais uma vez na voz do poeta: a Universidade, tal como o mundo, termina não no limite da visão, mas na nossa capacidade de a imaginar, de a projetar, mas essencialmente de a sonhar. Estes são os principais compromissos que esta equipa reitoral e as escolas que hoje vão tomar posse irão desenvolver nos próximos anos, com espírito de missão, em cooperação com os órgãos de governo da Universidade, envolvendo toda a academia, toda a região e os seus atores. Estamos cientes da enorme responsabilidade, mas sabemos que não estamos sós. Todos serão chamados a contribuir para este desígnio. Todos terão o seu lugar e o seu papel numa universidade mais forte, numa universidade mais inclusiva. A UTAD é de todos, feita por toda a academia e por todos aqueles que por ela cá passaram. Contamos convosco. Este é o nosso compromisso com o futuro. A todos, muito obrigado.